várias entidades e conselhos municipais, professores e cidadãos limeirenses se reuniram hoje pela segunda vez no Museu de Joia para realizar a conferência municipal sobre transparência e controle social. O objetivo é criar propostas que serão levadas pelos 5 delegados limeirenses eleitos no encontro para a fase estadual e posteriormente para a fase nacional. Segundo Neuza Gonçalves, da comissão organizadora, a ação é importante para que a população limeirense participe mais ativamente da vida política nos níveis municipal, estadual e também federal. Ela informou ainda que um dos alvos é garantir a democracia e o direito à informação do que acontece nos órgãos públicos. Você vai acompanhar então esta matéria completa agora no programa Em Cima do Fato. Pode rodar para mim aí, por favor. Acontece hoje no Museu da Joia a segunda reunião da Conferência Municipal sobre Controle e Transparência Social. Nós vamos conversar com a Neide Gonçalves, que está coordenando esse trabalho. Neide, qual que é o objetivo dessa conferência? O objetivo da Conferência Municipal sobre Transparência e Controle Social é que a população, a sociedade, participe no combate à corrupção e fiscalize a gestão pública. Essa é a finalidade dos eixos temáticos dessa conferência, que são 4, e também da escolha dos delegados para ir para a conferência estadual sobre transparência e controle social. E hoje é a segunda etapa dessa conferência. Quem foi convidado para participar, né, desse encontro? Olha, o convite foi para todos os conselhos, para o Ministério Público, todas as entidades, e foi colocado no jornal, a televisão. Vocês têm ajudado muito na divulgação e teve uma ampla divulgação para que a sociedade viesse participar dessa conferência, que nesse momento tem uma importância assim, incomensurável na cidade de Limeira. E hoje aqui existem representantes de quais entidades? Olha, a conferência ela foi convocada por 3 associações de moradores, né? E nós temos aqui a sociedade. Todos nós que estamos aqui estamos representando a sociedade. Somos cidadãos ativos, cidadãos e cidadãs que estamos participando dessa conferência para melhorar, né, os mecanismos de controle social para que a gestão pública seja fiscalizada. E quais são as propostas, então, que estão sendo discutidas hoje? Nós ainda estamos na leitura dos eixos temáticos e as propostas, já apareceu assim, a elaboração, a implementação de um Conselho Municipal de Transparência e Controle Social, que é como nós vamos participar aí da elaboração do orçamento nos 3 níveis, municipal, estadual e federal. E serão eleitos quantos delegados hoje para participar da etapa estadual? Nós temos direito a 10 delegados e 10 suplentes. Hoje será feita a eleição desses delegados e após essa fase tem a fase nacional também, né? Primeiro a estadual, que nós ainda não temos data, e a nacional, que é do dia 10 a 12 de maio de 2012. E agora, com toda essa situação em Limeira, ontem o ex-prefeito Silvio Félix foi cassado, né? Qual é a relação que dá para estabelecer, né, entre essas propostas e o cenário da nossa cidade hoje? Então, a importância é essa, porque se essa conferência tivesse acontecido algum tempo atrás, porque a Controladoria Geral da União, ela discute, debate várias entidades desde 2009, talvez a gente não tivesse chegado nessa situação difícil que está passando Limeira hoje. Então, é para propor mais transparência mesmo nos órgãos públicos, né? É o controle da gestão pública, quer dizer, a administração pública controlada pela população, organizada, obviamente. Podemos dizer para a população também que é um ato aí de combate a qualquer tipo de corrupção, né? Sim, esse é um ato, vamos supor assim, a conferência obrigatoriamente, necessariamente, ela vai ser aquela que vai criar propostas, né, para combater a corrupção em todos os níveis, não só municipal, mas estadual e federal também. Neide, tem como a senhora citar alguns exemplos, né, de algumas propostas que podem surgir aqui hoje? Na realidade, os conselhos, né? Nós temos aí os conselhos de saúde, o conselho de educação, o conselho de segurança, o conselho de assistência social,
Então, qual a forma desses conselheiros fiscalizarem, né, a aplicação dos recursos públicos? E isso pode ser ter mecanismos, né, melhorados de controle através mesmo dos conselhos de políticas públicas. É muito importante a população, né, fiscalizando onde vai o dinheiro público, onde é gasto o dinheiro público. Isso é muito importante.